Bom, vamos lá. Teve esse emprego. Tá aí com a caneta e papel em mãos? Não? Corre, menino! Pega o celular então, porque já vou chegando já com o primeiro oferta do dia. Consultor de negócios. O salário é R$ 1.500. 67984580257. Além da comissão, além do salário de R$ 1.500, tem a comissão, vale transporte, vale alimentação, gym pass, telemedicina. Para o cargo, exige-se ensino médio completo, experiência com atendimento ao cliente, experiência em vendas. Consultor de negócios, salário de R$ 1.500, mais comissão e outros benefícios. 67984580257. Muito bem, vamos para a segunda oferta do mercado de trabalho desta quarta-feira. É para faxineira. O valor do salário, R$ 1.450. O telefone que você vai ligar para agendar uma entrevista e também enviar o seu currículo, ou da mulher, tanto homem, né? É o 67 999 35 3405. 3995 3405. Para a vaga, exige-se experiência em limpeza profissional, atenção aos detalhes, responsabilidade e comparecimento. E meu Deus, aí é difícil, né? Porque a gente liga, pede, aí chega no dia, a pessoa não aparece. Por isso que para essa vaga exige-se responsabilidade e comparecimento, tá bom? E para fechar o nosso TVC Empresa desta quarta-feira, vamos falar de uma vaga para lavador de máquinas florestais. Lavador de máquinas florestais. Valor do salário, R$ 1.799. O telefone que você vai agendar e enviar o seu currículo é o 67 99870 9926. Para esta vaga, oferece vale alimentação, assistência e saúde e cobra-se experiência de 6 meses.